calculando a rota. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
siga em frente. Na rotatória, pegue a primeira saída. Acabamos!